Olá, feliz dia, um dia abençoado para você, filho de Deus maravilhoso, que está aí do outro lado da telinha. Se faz tempo que você enviou mensagem para Deus, mas nada de aparecer dois tracinhos verdes no seu aplicativo, não é porque ele não recebeu. É porque Deus não está em outro lugar da rede e nem do universo. Ele está em você. Saiba mais acompanhando agora o programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. E no programa de hoje, acompanhe as perguntas e respostas com os preletores Enio Masaaki Hara e Heitor Miyazaki. Sempre uma avalanche de grandes dicas para sermos mais felizes e realizados. Coleta seletiva em casa, você pratica? Esse é o assunto do Momento Meio Ambiente do programa de hoje. Desperte a natureza divina existente dentro de você e renove a fé em viver uma vida alegre e saudável com a coleção A Verdade, composta por 10 volumes, além de um volume suplementar. A coleção A Verdade traz o ensinamento básico da Seiichi Onoye de forma didática e de fácil entendimento, com volumes que introduzem a teoria e a prática, como por exemplo a meditação Shinsokan. Adquira a coleção A Verdade ligando para 0800-770-2600 ou para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Tenha sempre em mãos explicações sobre vida cotidiana, despertar espiritual, relação entre ciência e religião, além de um volume dedicado inteiramente às mulheres e outro aos jovens. Adquira a coleção A Verdade e receba em sua casa mensagens que lhe trarão vitalidade e paz espiritual. Desenvolva sua capacidade infinita com a coleção A Verdade. Os preletores Enio Masaaki Hara e Heitor Miyazaki traduzem em palavras e ideias simples alguns dos principais pilares da sabedoria da Seiichi Onoye. Então, acompanhe atentamente e certamente terá em suas mãos ferramentas para transformar seu destino em algo realmente maravilhoso. Não vai perder, hein? Nem trocar de canal. Muito obrigado, é a Seiichi Onoye trazendo respostas para você e hoje aqui é a honrosa presença do professor Heitor Miyazaki. Tudo bem, professor Heitor? Tudo bem, muito obrigado. Maravilhoso? Muito bem, graças a Deus. Que bom, graças a Deus, né? O senhor orienta bastante seminários da luz, né? E dentro desse seminário que o senhor tem orientado, o que que chama a atenção do senhor assim? É a dedicação, o amor dos dirigentes. E quando trabalham com aquela harmonia, alegria, emociona de ver as pessoas felizes por estarem vendo as pessoas felizes retornando para casa. E alguns assim, de uma forma maravilhosa, como aconteceu em Uberaba, o prefeito em exercício estava presente, ficou até o fim, quando terminou o seminário, ele veio do meu lado e falou assim, professor, fiquei até o fim só para dizer muito obrigado, porque eu me curei da surdez. Olha e só. Naquele meu seminário, foi um homem, um senhor com cadeira de rodas assistir o seminário. Dia seguinte, foi em Uberlândia. Ele foi para Uberlândia de ônibus, mas sem a cadeira de rodas. ficou curado por problema na perna. Parabéns, né, professor? É, graças a Deus. Né? Então, as perguntas de hoje. A primeira, sou de Minas Gerais e hoje moro bem distante. Mas as lembranças das pessoas e da época em que eu morava lá não me saem da cabeça. Quanto mais o tempo passa, mais sinto saudade da minha vida e das pessoas daquela época. Por que acontece tanto isso? Porque o subconsciente é muito vasto. Subconsciente sendo 95% da mente, é lógico que as memórias, emoções, sentimentos ficam no subconsciente. Isso não acontece só com você, com todo mundo, de vez em quando, pensa na infância, na adolescência. E principalmente quando foram momentos bons, é natural que venha à tona. Né? Também tem casos de pessoas que vêm lembranças tristes, mas o fato de você lembrar significa que está uma situação muito boa. De vez em quando vá visitar, mas se a sua missão é onde você está, fique firme onde você está. Né? E agradeça pelo fato dessas pessoas terem feito parte da sua vida e trazerem tantas lembranças boas. Maravilha. A segunda pergunta, professor,
Já fui casada 3 vezes e nunca me senti feliz em nenhum deles. Meu casamento atual também não é muito feliz, pois me sinto muito presa e ainda as lembranças de outros relacionamentos do passado. Gostaria de resolver essas coisas para ser feliz no meu atual casamento, pois vivo com uma ótima pessoa. Então, viva o presente. Uma pesquisa foi feita que o ser humano, em média, vive com a mente voltada 40% no passado, 50% no futuro e 10% no presente. E é o que está acontecendo com ela, né? Com essa pessoa que escreveu. Você tem que viver o presente, solte o passado. Se o passado trouxe tristeza, mágoa, perdoe as pessoas com quem conviveu, mas viva, já que é uma pessoa maravilhosa, viva o presente. O fato que está, o que está acontecendo com você, na verdade, é uma ingratidão, na verdade, uma insatisfação. Insatisfação é ingratidão. Você tem tudo para ser feliz, uma pessoa maravilhosa. Agradeça 10 mil vezes por dia pela vida que tem, pela pessoa com quem você convive e viva o presente de uma forma com sentimento de gratidão, né? Eu recomendo que participe do seminário na academia, leia os livros da Sei Chun Nye, e leia o livro Lições para o Cotidiano, aprenda a valorizar o que tem. Agradeça o que tem, não reclame o que não tem. Deus dá tudo na medida certa. Quando falta ingratidão, a pessoa perde. Mas quando tem gratidão, as coisas vêm. Não é? Se eu tiver 2 garotos aqui, e eu der uma bala de hortelã para um para cada um, um pega a bala de hortelã e fala, essa porcaria eu não quero, joga fora. O outro fala, eu não gosto, mas vou dar para minha irmã, muito obrigado. Amanhã, se eu tiver 2 quilos de bala, eu vou dar para quem? Para quem jogou fora ou para quem agradeceu? Para quem agradeceu. Então, a gratidão atrai. Maravilha. Para você que assiste o programa da Sei Chun Nye, nunca ligou para a gente aqui, liga agora, então, 0800-770-2600 do telefone fixo. Se for do celular, 0-11-5074-4180, ligando nesses telefones, né? Você vai receber na tua casa, pelo correio, uma revista inteiramente grátis da Sei Chun Nye. A Sei Chun Nye publica 3 revistas mensais, e uma delas é essa aqui, ó, a revista Pomba Branca ou revista Mulher Feliz. Então você pode receber uma revista na tua casa inteiramente grátis. Então é só ligar e receber esse presentaço. E através desses telefones, você também pode ter acesso aos livros da Sei Chun Nye, que são muitos, viu? São 200 livros aí, ó, no idioma português. Tem também livro no idioma japonês, livro no idioma espanhol, CDs de palestras também. Então é só ligar e ter as literaturas da Sei Chun Nye na tua casa. Telefone 0800-770-2600. A terceira pergunta, professor Heitor. Tenho desde a adolescência problemas de depressão. Já me tratei com diversos médicos. Por causa disso, minha vida não prospera, não consigo trabalhar nem estudar. Ultimamente tenho tido problemas de saúde decorrentes disso, com muito alergias. Minha vida social e sentimental também é muito prejudicada por isso. O que posso fazer para melhorar? Depressão, professor. Se você levar... Vamos supor que o carro esteja com o motor falhando, você levar no autoelétrico não vai resolver o problema. Você tem que levar para a pessoa certa. Problemas emocionais, o médico não vai resolver o problema. E o caso de depressão é que você tem que entender a verdade, se conscientizar da verdade, aprender a verdade e apreender a verdade, assimilar a verdade. E a verdade é que você não entendeu ainda o Pai Nosso, oração Pai Nosso. Oração Pai Nosso não é só para verbalizar, para fazer igual jogador de futebol, Pai Nosso, no céu. Não é grito de guerra. É para você refletir, fazer uma introspecção, fazer uma autoanálise e praticar. Pai Nosso que sai do céu é Deus, nosso Pai é Deus, você é filho de Deus. Você ainda não entendeu que é filho de Deus. Por isso vem a ideia antagônica que é pecado, que é filho do pecado, que é fruto do pecado, que nasceu para pagar pecado, que nasceu para sofrer. Tire isso tudo, deleta esses pensamentos, né? Deus não faz isso com o ser humano, porque nós somos filhos dele. Pai Nosso que sai do céu, você entender que é filho de Deus. Entenda que é filho de Deus. Até recomendo praticar a página 97 do meu livro, Conquista a Felicidade com Amor. Você praticando, sou diariamente, sou filho de Deus, sou amável, sou harmonioso, sou bondoso. Você fazer com que esta verdade viva dentro de você, a depressão vai embora. E leia o livro
A humanidade é isenta do pecado no mínimo 15, 20 vezes. Consequentemente, esse problema vai desaparecer. Agora, tem outro caso também. Existem pessoas que sofrem depressão, entram em depressão, entram em um estado depressivo, quando existe na família antepassado suicidas. Então, esse antepassado que suicidou, geralmente o suicida, ele entra em estado depressivo no mundo espiritual e alguém da família acaba captando esse estado depressivo e entra em depressão também. Mas se você salvar esse antepassado, lendo a sutra diariamente para eles, chuva de néctar da verdade, eles vão se iluminar e você, consequentemente, vai se curar da depressão. Então, leia o livro Melhor o Seu Destino Orando para os Antepassados e leia o livro A Humanidade Isenta do Pecado várias vezes. E pratique a Seichon-e, participe das reuniões. Esse estado depressivo sara rapidinho, rapidinho, né? Muito obrigado, professor Heitor. Quarta pergunta. Não consigo me fixar em emprego algum, mesmo quando gosto deles. Sempre acontece alguma coisa que acaba me fazendo ser demitida. Que tipo de postura mental preciso adotar para melhorar? Existem pessoas que não têm sorte no emprego porque não acerta com a chefia, entre aspas, não acerta. Não acerta porque ela ainda guarda ressentimento dos pais. Então, inconscientemente, ela vê no chefe a figura dos pais. E, consequentemente, vem o atrito, vem uma divergência, uma série de problemas. Ou, pelo fato dela não ter aquela harmonia com os pais, essas pessoas constantemente perdem o emprego por falta de concentração. E, consequentemente, erram demais, erram em demasia. Quando as pessoas guardam mágoa, ressentimento dos pais, ela não mantém o foco e isso afeta no trabalho. Leia o livro Buscando o Amor dos Pais, primeiro detalhe. Segundo, não pense em trabalhar por salário. Trabalhe com amor, né? Quando se trabalha com amor, com dedicação, a pessoa não é demitida desse jeito, né? Eu me aposentei na empresa trabalhando onde eu trabalhei 25 anos. 25 anos na última empresa que eu fiquei 25 anos. E quando você passa a dedicar com amor, consequentemente fica fazer carreira dentro dessa empresa. Quando uma pessoa é demitida uma ou mais vezes, há uma possibilidade de às vezes se sentir injustiçada e acaba tendo raiva dos seus ex-patrões, ex-colegas, ex-chefia, né? Isso também não é bom, né, professor? Não é bom e não consegue emprego. Até mencionei, eu estava em Campinas, uma senhora colocou um bilhete na mesa assim, falando assim: olha, o senhor esteve em Presidente Prudente, e lá o senhor mencionou que muitas pessoas não conseguem emprego porque não guarda a mágoa do ex-patrão ou das pessoas com quem trabalhou. Era o caso da minha irmã. Minha irmã foi demitida por uma fofoca que uma colega inventou. E ela, chegando em casa, começou a praticar a oração do perdão para o ex-patrão e para ex-colega. 2 dias depois, toca a campainha. Quem que estava lá? O ex-patrão dela falou: olha, eu descobri a verdade, que você estava certa, então eu vim corrigir o erro. Eu demiti a menina que mentiu e estou pedindo aqui perdão para você e convidando para você voltar ao Olha trabalho. só, Né? que benção, hein? Próxima pergunta, professor. Quero saber mais sobre a minha depressão. Segunda pergunta, hein? Uma tristeza muito grande que sinto, um desânimo, falta de vontade de viver e, mais recentemente, muita insônia. Depressão e insônia, falta de vontade de viver. Essa insônia, ela pode ser duas coisas. Pode ser psicossomático, pode ser influência de espiritual. Muitas pessoas que têm insônia é porque têm um antepassado necessitando muito de ajuda. Mas pode ser também inquietação, ansiedade que a pessoa tem por não estar em harmonia com tudo e com todos, e principalmente por estar vivendo de uma forma muito voltada para o eu dela. Então, essas pessoas, ela precisa, deve primeiramente estabilizar emocionalmente, entrar em harmonia com tudo e com todos e com ela mesma. Tem gente que entra em estado depressivo, é natural, quando comete um erro, comete um pecado, ela não se perdoa e entra em estado depressivo. No livro Lições para o Cotidiano tem um caso de uma moça assim. Ela cometeu um erro e ela não se perdoava e entrou em estado depressivo. Por isso que essa ideia do pecado faz com que a pessoa entre em estado depressivo. Ela precisa aprender a perdoar e entender que Deus já perdoou. Deus não tem caderninho para marcar pecado de ninguém. Mas ela não se perdoou, ela não entendeu que é filha de Deus. Aqui na Terra é comum as pessoas errarem. Mas o que deve tirar de lição é não cometer o mesmo erro. Você errou, você pecou, mas se arrependeu, lembre da frase de Confúcio:
Errar é não corrigir o erro cometido. Você entendeu, aprendeu, pronto, né? Daqui para frente, faça o caminho certo e aprenda a compreender que é filho de Deus e passe a ser útil fazendo alguém feliz. Uma caridade por dia ajuda muito a pessoa a sair da depressão. Essa vontade de não viver também é a falta de caridade, é a vontade de... Vontade não. É fuga, né? É fuga. Não quer fazer o bem também, né, professor? É. Por isso que muitas pessoas que, quando vivem muito voltado para o eu, pensando eu, é uma forma, assim, um karma do egoísmo que ela está fazendo. Quando ela sai da casca do eu e passa a servir as pessoas, a depressão desaparece. Tem um livro do professor Seiichi Taniguchi, do saudoso professor Seiichi Taniguchi, de uma mulher que estava em depressão. Ela ficou viúva, estado depressivo, aí as amigas, faça alguém feliz, né? Do que ficar em estado depressivo. E ela foi colaborar numa casa de repouso. Estava na casa de repouso, primeiro dia de trabalho. Entra uma mulher e fala, muito bom dia, abra a janela para a gente ver esse sol bonito, dia agradável, que você tenha um dia feliz, falou para essa mulher, para uma mulher. Ela foi abrir a janela, quando olhou, a mulher era cega. Falou, meu Deus, ela é cega? E com essa alegria, fala para abrir a janela, não vai ver nada. E eu com os olhos ficando, não vendo nada, foi aí que ela se curou da depressão. Falta de agradecer, falta de viver. Muito obrigado. Muito obrigado, professor. A sexta pergunta, eu e minha esposa já enfrentamos muitos problemas financeiros. Acho que não é só ele não, né? Tem muita gente. Tem muita gente assim. Hoje em dia, depois de solucionar tudo isso, ela quer se separar. Atribui a mim a figura do pai e, consequentemente, os problemas da mãe. Diz que eu não a valorizo, entre outras coisas. Tenho me esforçado muito para fazer tudo melhorar e, sobretudo, pela vida da minha filha. Amo muito minha família. Estou perdido, preciso de ajuda. Então, tinha problemas financeiros, resolveu o problema financeiro, agora está perdendo o marido. O que fazer, professor? Ele precisa praticar mais uma das normas fundamentais da Seichonin. Uma delas diz, ser atencioso para com todas as pessoas, coisas e fatos. Tem pessoas que voltam ao trabalho, está certo que trabalhou, mas não sabe reconhecer o trabalho da esposa, não sabe elogiar. Aprenda a elogiar, né? Aprenda a elogiar, a agradecer também. Se falar para a esposa, por favor, você também me dá um copo d'água. Ela entregar um copo d'água, agradeça. Tem gente que não sabe falar obrigado para o cônjuge. Verdade. Né? Tem gente que não sabe ser útil. Vê a pia, a esposa teve que sair, viu a pia com um monte de prato, lave, o que custa lavar? Eu lavo minhas roupas. Né? Quando minha mulher está de sair, eu vou lá, lavo, como está faltando água em São Paulo, lavo no tanque, não na máquina. Porque na máquina é fácil lavar. Né? E para economizar água, porque falta, tem que colaborar com a falta de água. E quando minha mulher fala, não, deixa que eu lavo. Não, eu sujei, eu lavo. Eu volto da viagem, eu lavo a roupa. Então, não custa nada fazer isso. E se a esposa fez qualquer coisa que ela fez, está uma delícia. Mesmo que você faça uma cara feia, fala, está bom, muito obrigado, está maravilhoso. Elogia a esposa. Né? Tudo isso faz com que ocorra. O ser humano tem 5 desejos. Desejo de ser amado, de ser elogiado. É uma coisa natural do ser humano. De ser reconhecido. A esposa fez uma coisa, agradeça. Manifeste mais amor à esposa. Né? Isso é que ela está pedindo, é isso que ela está cobrando. E muitas vezes a pessoa fala, uma vez eu li naquela antiga revista, no tempo da Varig, existia aquela revista Ícaro. Isso. E ali tinha um artigo escrito por um psicólogo. E dizia assim, muitas mulheres gastam muito porque o marido não é atencioso. Então ela vai buscar o quê? A atenção de alguém. E quem é que dá atenção? O vendedor. pois não, minha senhora. Verdade. E acaba gastando, porque o marido não dá essa atenção. Inconscientemente, ela foi buscar atenção. Então, dê essa atenção, dê esse carinho, dê esse elogio. Né? Esse é o ponto básico. Né? Vá com a esposa assistir um seminário na academia da Seichonin e, consequentemente, a situação muda. Os dois lados, né, professor? Também tem o lado que, muitas das vezes, a esposa acha que o marido tem que trabalhar para trazer dinheiro e acabam realmente fazendo isso, ele acaba fazendo isso, mas muitas vezes também
falta sentimento de gratidão, porque suja muita roupa, gasta, ganha pouco dinheiro, assim, né? E tudo isso contribui para a pobreza da família, né? É, porque as pessoas têm que, o casal tem que aprender a viver em comum acordo. Eu menciono nas palestras que eu acho ridículo, né? Marido e mulher brigar por dinheiro. Você me deve 10 real, ainda fala real. Você me deve 10 real. Não é o mesmo teto, para que vai ficar discutindo por dinheiro? É ridículo isso. Então, já a separação começa daí. É. Pelo estado, assim, de que não sabem conviver juntos. Se você ganhou um bombom, ao invés de ganhar dois, leve esse bombom para a esposa. Eu fazia isso, né? Quando trabalhava na empresa, tinha um doce gostoso. No tempo que era solteiro, meu pai gostava de ricota, eu embrulhava e levava para o meu pai. E quando tinha um doce gostoso, ao invés de eu comer lá, eu levava para casa e repartia em casa com minha mulher. Não custa nada fazer isso. A felicidade é maior quando nós podemos compartilhar com outra pessoa e não viver somente a gente. Mas a sociedade parece que vive num mundo muito de egoísmo, né? Satisfazer a si mesmo só. É esse também a vida. Muitos casamentos fracassam porque um vê o outro somente para a satisfação sexual do outro, mas não com aquele intuito de fazer o outro feliz. Dar alegria para o outro. O ser humano, à medida que vai evoluindo, ele vai deixando o ego. O espírito que ainda é muito baixo, ainda não evoluiu muito, ele é muito egoísta, muito egocêntrico. Só pensa nele. Mas à medida que vai evoluindo, ele nota que o outro também tem sentimento, tem preferência. Evoluindo mais, ele já, enquanto está lá embaixo, o espírito baixo, ele ri das desgraças alheias. Mas à medida que vai evoluindo, ele sofre com os sofrimentos alheios. Então o ser humano está em evolução. Todos nós, tudo na Terra está em evolução. Né? Então, à medida que vai evoluir, nós temos que evoluir. Nós viemos para a Terra para evoluir, não para fazer, não para ficar rico, não para fazer turismo. Isso que as pessoas têm que compreender. Tá certo. Bom, para encerrar a parte de hoje aqui de perguntas e respostas, gostaria de pedir licença para você ler aqui a Sutra em 30 capítulos para a leitura diária, a oração do dia 10. Então, gostaria de convidar você que está em casa agora para acompanhar mentalmente esta oração. Caso queira ficar em posição de oração, por favor, sinta-se à vontade. Palavras para afirmar a saúde perfeita. A vida que pulsa em mim é infinita, portanto tenho saúde perfeita. O amor que tenho dentro de mim é infinito, portanto sou plenamente feliz. A sabedoria que existe em minha mente é infinita, portanto minha mente é pacífica e harmoniosa. Sinto-me repleto de paz, segurança e vigor. Vivo envolto pela infinita vida de Deus, pelo amor infinito de Deus e pela sabedoria infinita de Deus. Agradeço a Deus por me vivificar com sabedoria infinita, amor infinito e vida infinita. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Heitor. Obrigado. Obrigado pelas orientações. Obrigado. Muito obrigado a você que escreveu. Muito obrigado a todos vocês que assistem o programa O Modo Feliz de Viver, que é o programa da Sente Onoye. Muito obrigado. No Momento Meio Ambiente de hoje, vamos falar da importância de praticar a coleta seletiva em casa. Segundo dados do Ministério do Meio Ambiente, cada brasileiro gera aproximadamente 500 gramas de lixo por dia, podendo chegar a 1 quilo, dependendo do local em que reside e de seu poder de consumo. Apenas para citar um exemplo, o descarte inapropriado pela maioria da população está na base de um processo físico-químico de decomposição dos resíduos orgânicos, gerando nos aterros sanitários os líquidos percolados, mais conhecidos como chorume, ricos de metais pesados e que contaminam os veios hídricos e cursos da água, que depois acabam por retornar às nossas torneiras. Na tela, então, algumas dicas para você começar a pensar melhor o seu descarte doméstico. Separe os resíduos orgânicos dos secos, utilizando sacos biodegradáveis de preferência. Providencie uma lixeira específica para cada tipo de material reciclado: papel, vidro, plástico e metal. Lave e seque as embalagens Tetra Pak após o uso e as dobre e rasgue os papéis para empilhá-los e não amassá-los, tá? Quanto menos espaço ocupar o seu lixo, menor será a demanda de transporte e a emissão de gases do efeito estufa. Se o condomínio ou residência não tiver o serviço de coleta seletiva, guarde tudo em caixas separadas e depois leve o material até um posto mais próximo.
Se for o caso, incentive o síndico ou os moradores do bairro, né, para providenciar coletores. Como os itens recicláveis são fonte de renda para muitas pessoas, logo aparecerão interessados. Saiba mais sobre a responsabilidade ambiental da Seite Anoyer acessando www.sni.org.br/meioambiente. Proteção ambiental e a Seite Anoyer faz bem ao planeta, faz bem a você. Lá se vão 10 anos em que inaugurávamos um importante marco da história do movimento em território brasileiro. Em 11 de novembro de 2006, era inaugurado o Museu Histórico da Seite Anoyer, localizado na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Biúna, em São Paulo. São mais de 100 fotos, peças e relíquias em exposição, como exemplar de A Verdade da Vida, que parou nas mãos dos irmãos Matsuda, cuja leitura promoveu a cura do professor Daidiro Matsuda e levou o professor Miyoshi Matsuda a tomar a decisão de dedicar sua vida pela divulgação do ensinamento Homem Filho de Deus. Por onde se olha, um passado profundo de glórias o alcança. Ali, vive-se uma experiência ao mesmo tempo cultural e sagrada. Somos abraçados por conhecimentos e elevada inspiração. Saiba sobre os eventos durante os quais você pode fazer a visitação ou agende com a Academia um horário exclusivo para você ir e levar sua família e amigos, viu? Acesse www.sni.org.br e se informe. Museu Histórico da Seite Anoyer, a fé na imortalidade da vida mais viva do que nunca e bem diante dos nossos olhos, tá bom? É modo de dizer, fomos encontrados pela paz que procurávamos ao assistirmos a mais um programa Seite Anoyer, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua companhia sempre, viu? E para finalizar o programa de hoje, é a ciência que diz: orar aciona no cérebro os hormônios que geram a sensação de felicidade. Então, que tal ser feliz agora mesmo? Vamos então ao nosso momento de oração. Oração para eliminar o temor e o apego. No universo existe um único Deus, o qual é a mente onipresente no cosmos, a sabedoria infinita, o amor infinito, a vida infinita. Ele é um ser transcendental e ubíquo, que se aloja em nós, constituindo a nossa vida, a nossa consciência, a nossa sabedoria e a nossa mente, que ama todos os seres. Como o perfeito trabalho da vida de Deus está se processando continuamente dentro de mim, eu sou sempre saudável. Como a sabedoria de Deus está orientando todos os meus atos, eu nunca falho nas minhas condutas, nunca me perco nos caminhos tortuosos e avanço sempre pelo caminho correto. Olha, muito obrigada pelo seu carinho, pela sua companhia, viu? Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!